Por enquanto eu tô sem trabalho. E a senhora vem sempre aqui à Assembleia Legislativa? Não. Hoje falar para mim sobre a homenagem, eu gosto muito do médico e vim. E a profissão da senhora? Secretária. A senhora é secretária? É. A senhora agora está desempregada? Não, estou desempregada porque eu tinha um emprego, eu parei de trabalhar. E por que a senhora vem na Assembleia? Para participar da reunião. Não, mas nós já vimos a senhora vindo aqui 2 vezes e a terceira vez essa semana. A senhora passa na Assembleia, bate o ponto e sai. Não, eu nunca fiz isso. A senhora fez. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och